Quando a sua máquina de lavar para, a rotina de casa também. Roupas acumuladas, tempos apertados e estresse só aumenta. Por isso, a MD Assistência Técnica está pronta para devolver a tranquilidade do seu dia a dia, com serviços rápidos, profissional e feito com quem realmente entende do assunto. Somos especialistas em reparação, manutenção de máquinas de lavar roupas, com uma montagem eficiente e segura, reparação de avarias diversas, manutenção preventiva e corretiva e o melhor é que não precisas sair de casa. Os nossos técnicos deslocam-se até ao seu encontro. Para mais informações, contacte 932 00 99 89 ou ainda 952 04 66 44. Agora que já sabes, não hesite. MD Soluções Técnicas. Sua satisfação, nosso objetivo.